Terra de Santa Cruz, uma alegoria histórica. Composição de música e letra de autoria de Malcolm Forest. Música composta especialmente em homenagem ao bicentenário da nossa independência. Resgata elementos da descoberta do Brasil e da saga de nossa independência. Faz referência à participação da princesa Dona Maria Leopoldina, austríaca de nascimento, no processo da emancipação do Brasil. Na parte final do arranjo, a orquestra executa parte do antigo hino austro-húngaro, composto por Joseph Haydn, sobre tema folclórico da Croácia. Na letra, há referências à gaita de foles ibérica, que a expedição de Pedro Álvares Cabral trouxe e foram os primeiros instrumentos europeus tocados no Brasil. Arranjo do maestro Luiz Caran e Malcolm Forest.